Aí, quando o Paulo der o ok, a gente começa. Eu vou também. É isso. Podem falar, gente. É só a gente não falar nada que a gente não falaria. Você quer que eu dê o ok no chat ou de viva voz, Sam? Pode ser de viva voz mesmo. Eu acho que não tem problema a gente parecer um. Mas estamos ao vivo. Estamos ao vivo e tá com som direitinho? Tá perfeito. Você Então, quer que eu dê o ok no Leandro, começamos quando você der o ok. chat? Ok, podemos. Ok. Ah, e eu peço para todo mundo, enquanto a gente não estiver falando, que a gente deixe o microfone ligado. Bom, gente, então, boa noite a todas e todos. Nós estamos aqui dando continuidade ao nosso curso introdutório a Rawls, que é o nosso pré-evento do evento comemorativo das Serras, em parceria com várias instituições cujos professores estão junto com a gente, né? Nós temos as Serras em parceria com professores da USP, da Federal de Santa Catarina, da Federal do Pará, da Federal de Pernambuco, do IESP UERJ, da UFMG e da GV de São Paulo, né? Nós juntos estamos fazendo um grande evento da comunidade brasileira de estudiosos de Rawls em comemoração ao cinquentenário de Uma Teoria da Justiça e ao centenário de John Rawls. Esse evento vai acontecer na primeira semana de agosto. E esse curso introdutório a Rawls é o nosso pré-evento, né? Nós tivemos uma aula sobre Uma Teoria da Justiça com Álvaro De Vita. Na segunda-feira tivemos uma aula do Danielson Verley sobre o liberalismo político. Hoje, na nossa terceira aula, nós teremos o prazer e o aprendizado de ouvir o professor Leandro Zanitelli, que vai falar sobre as lectures de história da filosofia moral, sobre filosofia moral em Rawls e sobre construtivismo rawlsiano. Teremos uma aula em que a moral e a metateoria vão aparecer mais e vamos dar mais um passo para um entendimento melhor da teoria rawlsiana. O professor Leandro Zanitelli é professor da Universidade Federal de Minas Gerais. Ele é professor da Faculdade de Direito. Os interesses principais dele de pesquisa são filosofia política e direito privado. E ele é um estudioso de John Rawls há muito tempo e já foi presidente da Associação Serras de Minas de Teoria da Justiça e Teoria do Direito. Então, ele é parte da nossa história, né, da história das Serras, de muitas maneiras. Leandro, muito obrigada e bem-vindo. A palavra é sua. Muito bem, boa noite a todos. Eu queria agradecer para a Sam e para toda a associação pelo convite para dar essa aula. Fico honrado, né? É um curso com excelentes professores e comigo, né? Eu queria, então, e também agradecer a vocês, né, pela atenção aí. Espero que a aula seja proveitosa. Bom, nós testamos antes de começar a transmissão, deu certo. Espero que não haja nenhuma traição aqui, do computador. Então, eu vou compartilhar o arquivo da aula com vocês. Fui falar em traição das máquinas. Você quer uma ajuda? Não, acho que agora vai. Só me digam se apareceu e eu vou testar a Sim, mudança apareceu. de tela. Tá ótimo. Mudou, né? Mudou. Ok. Muito bem, então eu tenho que começar contando para vocês um pouco da história por trás dessa aula, né? E
Talvez já comentando uma inconfidência, dizer para vocês que o convite inicial que a Sam me fez foi para tratar com vocês de um outro livro do Rawls, né? Um livro final, né? Que é uma síntese das ideias dele, né? Chamado Justiça como Equidade, uma reformulação. E aí eu fiz a contraproposta de tratar, ao invés desse livro de lições, né, lectures, sobre a história da filosofia moral. Por algumas razões, né? Porque, bom, em primeiro lugar, eu acho que em um curso de introdução, né, era bom que houvesse referência a esse livro e a um outro, né? É um par de livros, um de aula sobre filosofia moral e outro de aula sobre filosofia política. Esses livros são aulas mesmo, né? A história é que o Rawls era um professor generoso e um belo dia, enquanto dava aula, ele percebia os alunos anotando freneticamente, né? E aí pensou, bom, eu tenho as minhas anotações, né, porque eu não distribuo para os alunos? Né? Professor generoso mesmo, né? Nós sabemos muito bem que nem todos são assim. E aí ele começou mesmo a distribuir essas anotações, né, fichas de aula, e de tempos em tempos ele revia, e aí as versões, as últimas versões dessas lições, desses cursos, foram publicadas. Por que eu acho que um curso, né, de introdução deveria fazer referência a esses livros? Porque é uma maneira de conhecer e de entender a gênese das ideias do Rawls, né? Porque, embora sejam livros em que ele trata de outros autores, né, pouquíssimo ele fala de si próprio, né, nesses livros. É claro que, né, quando ele, por exemplo, trata lá do Rousseau, né, no livro de filosofia política, né, inevitavelmente ele se atém à parte da obra do Rousseau que, bom, chamava a atenção dele, né, e então, muito provavelmente, aquilo tem algo a ver, né, com o Rawls, filósofo político, né, com o que ele defendeu, com o seu sistema filosófico, né. Então, é uma maneira de rastrear as ideias do Rawls, ver o que ele tinha a dizer sobre filósofos clássicos, né. Então eu fiz essa proposta, né, tem a ver com um interesse meu em Kant, né, e o Kant é a grande estrela, né, é o principal autor do livro de lições de filosofia moral. Tá? Bom, feita essa contraproposta, ela foi aceita, né, mas aí o tempo passou e eu comecei a perceber que havia cometido um erro, né, porque se o curso é um curso de introdução ao Rawls, né, não é apropriado eu apresentar um livro em que, cujo objeto não é o próprio Rawls, é o Rawls falando de outros filósofos. Né. Então, e aí a responsabilidade é toda minha, né, a minha ideia para essa aula foi, vocês vão ver que eu me mantive em alguma medida fiel, né, ao que eu mesmo propus, é tratar de um dos temas, né, desse livro de lições de história da filosofia moral, né, e que é o tema que põe o Rawls como uma figura, né, importante na história recente, não só da filosofia política, mas também da filosofia moral. Né. Porque eu já disse que nesse livro o autor ao qual o Rawls mais se dedica é o Kant. E é um livro, é um dos lugares em que o Rawls apresenta uma certa interpretação do Kant, né, que ele trata o Kant como um construtivista, né, e essa ideia do construtivismo, né, como eu acabei de dizer, faz com que, na história recente da filosofia moral também, o Rawls seja uma figura importante. Né.
há várias teorias gerais sobre a moralidade, né? Realismo, expressivismo, emotivismo, e dá para dizer que o Rawls pôs mais um item nesse cardápio, né? Teorias morais, né? Rivais que disputam, né? O que confrontam as suas posições sobre a moralidade, que é o construtivismo, né? Além do Rawls, né, outros autores levaram adiante essa ideia, né, apresentaram as suas próprias versões de construtivismo. Hoje em dia, então, nesse debate, né, sobre né, o status da moralidade, né, o debate metaético, como se diz, o construtivismo, como eu disse, é um dos itens do cardápio, e isso é atribuído ao Rawls. Né? Então, em geral conhecemos o Rawls como um teórico da justiça, né, um filósofo da política, e isso era o que ele era, né, antes de qualquer outra coisa, mas ele tem também o seu lugar na filosofia moral, e aí para justificar, né, essa minha escolha também, eu diria que para quem está começando, né, e quer estudar o Rawls, é importante ter alguma ideia do que é o construtivismo, qual é o papel do construtivismo na teoria da justiça, e então esse é o objetivo meu na aula de hoje, né, apresentar para vocês essa ideia de construtivismo, primeiro, né, de maneira um tanto abstrata, até chegar à particular versão de construtivismo do Rawls, né. Então, é uma ideia que eu, vamos dizer, tomo emprestada do livro de história da filosofia moral, né, porque então, dá para dizer, né, a fonte de inspiração do Rawls, né, ao se apresentar como construtivista é o Kant, né, ou pelo menos uma certa interpretação do Kant, que é essa interpretação que o Rawls apresenta no livro. Tá? Bem, né, com essa justificativa e as minhas desculpas, né, por não tratar mais pormenorizadamente do livro, né, mas eu acho que deu para entender por quê, né, vamos então para a aula. Tá? Quisei, para começar, fazer referência, então, além desse livro, né, das aulas sobre filosofia moral, algumas outras obras, além, claro, né, das mais conhecidas, né, da teoria da justiça e do liberalismo político, tem esses três artigos que são importantes para entender o construtivismo rawlsiano, tá? Esses três artigos que são referidos aí, fica, então, a recomendação de leitura, caso a aula interesse, vocês queiram saber mais, né, que afinal, se as aulas servem para alguma coisa, né, servem para isso, né, eu pelo menos acho que uma boa aula é uma aula, não que põe um ponto final, mas que faz com que o aluno fique com vontade de saber mais, tomara que eu consiga algo assim hoje com vocês. Uma ideia geral da aula, o plano da aula, né? Então, eu vou começar apresentando a ideia de construtivismo, né? É uma aula que vai do mais abstrato para o mais concreto, né? Depois eu vou apresentar o que seria uma família de construtivismos, né? A família kantiana, a qual o Rawls pertence, né? Para então, em uma terceira parte, chegar na versão de construtivismo do Rawls, e por último, vou tratar de algumas questões, acho que até, né, essa última parte é mais ambiciosa, né, vocês vão entender, das bases do construtivismo, né, e também um pouco sobre algumas diferenças entre o Rawls do material da justiça e o Rawls do liberalismo político. Tá? Então, essa ideia, né, começar com algo mais abstrato, ideia geral de construtivismo, depois passar já para uma família de construtivismo, uma família kantiana, até chegar no Rawls, e depois aprofundar algumas questões e ver também algumas mudanças na obra do Rawls, relacionadas com o construtivismo, nos dois grandes livros, né, na transição da teoria da justiça para o liberalismo político.
A tese central do construtivismo, ela é simples de enunciar, né? É a tese de que normas morais, né? E aí vocês podem incluir as mais diferentes espécies de normas morais, inclusive princípios de justiça, são construídas, né? Daí esse nome construtivismo, né? Mas o que isso quer dizer, né? Então, eu vou me valer de uma metáfora, né? Vamos imaginar que eu tenha ido até o Rio de Janeiro para fazer uma visita para a SAM, né? E volte de lá dizendo o seguinte, né? Eu fui ao Pão de Açúcar, né? E confirmei que ele existe, né? Até aí tudo bem, né? Vocês podem pensar, era um cético, né? Precisou ver para crer, né? Então, ele foi até lá e, ao ver o Pão de Açúcar, né, para ele foi uma evidência suficiente de que o Pão de Açúcar existe, né? Mas eu não acabei ainda, né? Aí eu acrescento o seguinte, eu fui ao Rio de Janeiro, né, fui ao Pão de Açúcar, né, verifiquei que ele existe, e mais, né? Ele só existe porque eu cheguei até ele. Bom, né? Aí isso já soa demasiadamente estranho, né? Como assim? O Pão de Açúcar só existe porque o Leandro chegou até ele? Não, não é assim, né? Poderia muito bem ele ter ido ao Rio de Janeiro e por falta de um bom guia turístico, não ter encontrado o Pão de Açúcar. Isso não faria com que o Pão de Açúcar não existisse, né? O Pão de Açúcar existe independentemente de o Leandro chegar até ele, né? É isso que nós costumamos pensar, né? E eu acho bastante razoável nós pensarmos isso sobre o Pão de Açúcar. Mas aí vocês têm que entender que, para um construtivista, as normas morais são o que para esse turista exótico é o Pão de Açúcar, né? Um construtivista é alguém que, então, isso que quer dizer, né? Que as normas morais são construídas, né? É a tese de que as normas morais não existem independentemente de nós, né? Elas existem se nós chegamos até elas, né? Então, dá para dizer assim também, as normas morais são o resultado de uma certa atividade nossa, né? E se por meio dessa atividade nós chegamos a certas normas, elas existem, tá? Mas caso contrário, não. As normas morais não estão lá nos esperando, né, para serem descobertas por nós. Elas são fabricadas por nós, né? Isso é, em suma, o construtivismo. Tá? Alguns rapidíssimos comentários, né? Eu quis falar para vocês rapidamente sobre algumas vantagens, né, dessa posição metaética, né, dessa teoria geral sobre o status da moralidade, né, de que a moralidade é construída, né. Então, duas vantagens que são geralmente apregoadas, né, uma é essa da objetividade sem os inconvenientes do realismo, né. Vamos lá, quer dizer isso, né. Primeiro, objetividade, né. O fato de as normas morais serem resultado de uma atividade nossa, né, não quer dizer, não significa, no caso do construtivismo, que elas são o que nós bem entendemos, né. Vamos pensar, né, e eu vou usar o exemplo que deve ser o mais familiar para vocês, né, e inclusive para mim, né. Vamos pensar no caso do Rawls, né. Então, vou dar um spoiler, né, mas é óbvio, né. Para o Rawls, os princípios da concepção de justiça dele, os princípios da justiça como equidade, são princípios construídos, né. E outro spoiler, como é que ele constrói, né? Envolve a posição original, né, fazer aquela pergunta, né, na circunstância da posição original, que princípios nós escolheríamos, né. Vejam bem, né, Quando se faz essa pergunta, no caso do Rawls, né, sob o véu da ignorância, nós escolheríamos o princípio A ou o princípio B, né,
Não há muita dúvida de que há boas e más respostas para essa questão, né? Então, se alguém afirmar, mas o princípio que eu escolheria, né, na posição original seria o princípio utilitarista, né? Eu escolheria um princípio de maximização do bem-estar, né? Alguém poderia responder, não, mas tomando em consideração o fato de que para que o bem-estar seja maximizado, né, pode ser que alguns tenham seus interesses sacrificados, né? E aí, então, imagina essa pessoa me dando bons argumentos para eu me convencer de que na posição original, é o que o Rawls faz, aliás, né, em boa parte de uma teoria da justiça, né, argumentos para me convencer de que os princípios que eu escolheria na posição original são outros que não o princípio utilitarista, né. Então, quando eu falo em objetividade, né, a ideia de que construtivismo significa, né, que as novas morais são resultado de uma atividade nossa, né, são construídas por nós, né, mas que há bons e maus exemplos de construção, né. Então, alguém pode dizer, não, tem algo de errado aí com essa atividade, né, por meio da qual tu construiu esse princípio, né. E então, o construtivismo não significa, aderir ao construtivismo não significa abrir mão da objetividade, quer dizer, abrir mão da capacidade para diferenciar o certo do errado, tá? Isso tudo sem os inconvenientes do realismo, né? O que é o realismo aí no caso, né? O realismo é o sujeito que, se desculpem a imprecisão, né? Mas vamos lá, é uma aula de introdução, né? E então haverá muitas imprecisões, né? É bom também já ressalvar, né? Mas o realista é mais ou menos o sujeito que diz das normas morais aquilo que nós pensamos sobre o pão de açúcar, né? As normas morais estão lá, independentemente do que nós façamos, né? Isso em relação ao pão de açúcar, como eu disse, né, é plausível, né? Mas a tese do realismo, né, ela envolve uma certa ambição metafísica, né, dizer que as normas morais fazem parte, né, do mundo, né, que para muitos não é palatável, né. E aí o construtivismo, então, ele está livre de fazer valer essa pretensão, né, de que as normas morais estão em algum lugar, né, de que elas fazem parte do mundo, né. Esse é um ponto, né. Um outro ponto, uma outra vantagem, né, é essa vantagem da motivação, né. Também tem a ver com uma crítica que se faz ao realismo, né. Porque se as normas morais estão lá, né, não tem nada a ver com o que eu faça, né, fica uma questão mais difícil de responder para quem pensa nas normas morais assim, porque nós devemos obedecê-las, né. E então, outra vantagem que se atribui ao construtivismo é essa de mais facilmente nos dar razões pelas quais as normas morais nos motivam, né, seduzem a obedecê-las, né, porque se as normas morais são resultado de uma atividade nossa, né, também, né, pode parecer mais palatável, né, mais fácil de aceitar a ideia, então, de que nós devemos obedecê-las, né, afinal, fomos nós que as fizemos, tá. Isso é muito, assim, né, só uma rápida passada, né, por essas questões. Aí vocês têm que procurar literatura especializada, né. Eu tenho que dizer que o construtivismo é vidraça também, né. Então tem filósofos realistas e de outras posições que atacam o construtivismo, inclusive chegam a dizer que o construtivismo nem mesmo é uma opção, né, nem é algo a considerar, né. Então, essa é uma questão que não está resolvida e provavelmente nunca será resolvida, né. Mas aí vale eu lembrar o que eu disse no início, né. O Rawls é importante por ter posto o construtivismo na pauta, né. Como outras posições desse debate, o construtivismo tem os seus
tem os seus defensores e os seus detratores. Tá? Para nós aqui temos que ir adiante. Bom, para já introduzir o que vem adiante, né, é bom então entender como é que eu posso ter variações de construtivismo, né, e como é que do que essas variações dependem, né? Então, eu diria que basicamente são três variáveis envolvidas aqui, né? Primeiro, né? Tudo bem, as normas morais são normas que nós fazemos, né? Normas que nós construímos, né? Mas construímos a partir do quê? Construímos com o quê? Né? Então, aí vale a metáfora da construção, né? Não faz um edifício sem tijolos, né? Bom, isso vai ficar mais claro, eu espero, né? Daqui a pouco, mas eu preciso partir de alguma coisa para essa minha atividade, né? Então esse é um ponto, né? Depois, como é que essa atividade se desenrola, né? Como é que partindo de algo, né, eu chego às normas morais, né? Então a questão do procedimento, né? E por último, tá? Nós vamos ter também diferentes versões de construtivismo de acordo com o que está sendo construído, tá? E bom, eu vou falar um pouco mais sobre as outras variáveis mais adiante, né? Mas já vou detalhar um pouco essa para ver se ajuda, né? Vamos pensar no Rawls e em filósofos que pertencem à mesma família de construtivistas, né? Então, no caso do Rawls, o que se constrói, né, vocês já sabem, né, são princípios de justiça. Né? Então, não são normas morais em geral, né? Não é toda a moralidade, né? São princípios de justiça. Então, o que se constrói não é, por exemplo, algo que vai dizer como é que eu devo tratar os meus filhos, né? É algo que vai nos dar prescrições sobre um objeto bem, bem específico, que é a estrutura básica da sociedade. Então, as grandes situações sociais, como é que elas devem ser desenhadas, a que princípios elas devem se submeter. Esse é o objeto da construção, no caso do Rawls, né? Um outro construtivista, vamos lá, o Kant, né? É diferente, né? No caso do Kant, o que se constrói, vou ficar só com esses dois casos, né? O que se constrói são deveres em geral, né? Inclusive deveres para conosco, né? Então são resultados diferentes, né? O que se constrói, no caso do Rawls, são princípios de justiça. No caso do Kant, são deveres em geral, né? Deveres para com os outros, deveres para conosco, tá? E por aí vai. Então, também por aí nós vamos ter variantes de construtivismo, tá? Para encerrar essa primeira parte, é uma referência aí a um texto que é um bom texto introdutório que também vai ajudar vocês com outras leituras, né? Esse verbete da Enciclopédia de Filosofia da Stanford, da Carla Bagnoli. Tá? É um verbete particularmente útil para ter uma ideia da abrangência do construtivismo, né? Algo que eu vou mencionar aqui, mas que eu não vou ter tempo para tratar muito detalhadamente. Tá? Bom, então vamos passar já para a segunda parte, em que eu vou me deter, como eu anunciei, né, já em um segmento, né, do construtivismo, que é esse segmento que eu vou chamar de kantiano, né? Reparem, né, kantiano porque há uma inspiração kantiana, mas não quer dizer que é o construtivismo do próprio Kant. Tá? Então, é o do Kant, mas outros também. Tá? Então, o que caracteriza essa família, né, como estou chamando aí de construtivismos, né? O que notabiliza, né, essa
esse grupo de construtivismos é a resposta para a primeira daquelas perguntas, né? Então, lembre que eu disse que versões de construtivismo variam de acordo com o ponto de partida, né, com o que eu construo, a partir do que eu construo, como eu construo e o que eu construo, né? No caso do construtivismo kantiano, né, o ponto de partida, né, com o que nós construímos, né, então, alguma concepção de agência racional, né, eu poderia dizer só racional, né, mas aí eu preferi me valer da distinção que o Ross faz entre o racional e o razoável, para ficar claro que Se eu eventualmente falar apenas em racional, eu estou me referindo ao racional como algo que também inclui o razoável, né? Então, muitas vezes o Kantiano vai falar só em a ideia de razão, né? Mas geralmente, assim, se ele é kantiano, né, essa ideia de razão inclui a racionalidade em sentido estrito, né, e a razoabilidade, tá? Eu já vou explicar, né, o que eu quero dizer com racional e razoável, né? Mas só para concluir o enunciado, né? O título, né? Então, o que significa isso, né? Significa que eu para chegar, né, aonde eu quero chegar, né, normas morais, princípios de justiça, o meu ponto de partida uma certa concepção do que nós somos. E no caso, então, dos kantianos, essa concepção do que nós somos é uma concepção nossa como agentes racionais e razoáveis. Tá? Comparem, né, com alguém que se... Então a pergunta do kantiano é mais ou menos essa, né? São perguntas que variam em torno desse tema, né? Que normas, ou que deveres, que princípios são apropriados para nós, né? E quem somos nós, fundamentalmente? Nós, agentes racionais e razoáveis, né? Só para contrastar, então, pensem em alguém que faça essa mesma pergunta, né, sobre as normas apropriadas, mas não pense nos seres humanos como racionais em última instância, né? Mas pense sim, né? Que normas são apropriadas para nós que temos tais e tais desejos, né? Ou para nós cujo bem é esse, né, e não aquele, né? Então, no caso do construtivismo kantiano, né, a ideia mestra, né, a ideia que guia a construção é a ideia de razão, né? Então, não é daquilo que é bom para nós, né? Ou não é daquilo que nós valoramos, aquilo que nós desejamos, mas é a ideia da razão, tá? Razão compreendendo aí tanto o racional quanto o razoável, tá? Tudo bem, né? O que eu quero dizer mais precisamente, então, com racional e razoável, né? Só para frisar bem a ideia, né? O Rawls diz isso, né, em um daqueles artigos que eu citei, né, que é o artigo que pôs o construtivismo no mapa, né, o construtivismo kantiano, né? Ele diz: uma característica do construtivismo é partir de uma certa concepção de pessoa. Aí o que é uma pessoa, como eu disse, pode variar, né? Eu posso achar que o essencial para uma pessoa é aquilo que nós desejamos, né? Aquilo que é o bem para nós, né? Não é o caso aqui, né? Para o kantiano, o que é o essencial, né? O que define a concepção de pessoa, que é a base da construção, são essas ideias de racionalidade e razoabilidade. Tá? Vamos a elas. Então, o racional aqui, então, racional em sentido estrito, né? O racional é o que é capaz de deliberar sobre os seus fins, né? Então, é alguém que pensa no que quer para si, né? É capaz de tem mais de um fim e ordenar esses fins, né? Eu quero
eu quero manter a minha saúde, quero estudar filosofia, né? Mas o que é mais importante para mim? Não, estudar filosofia é mais importante do que a saúde, né? Então, mesmo que eu tenha que ficar sentado algumas horas por dia, né, e que isso faça mal para a minha coluna, né, eu vou fazer isso, né, porque entre a minha saúde vertebral e a filosofia, eu prefiro a filosofia. Então eu ordeno os meus fins, né, e eu escolho os meios adequados para perseguir esses fins, né. Esse é o racional. Vejam que essa concepção de racionalidade tem a ver com o que é o bem de cada um, ou que cada um vê como seu próprio bem, né? Os fins que cada um elege para si e a capacidade para perseguir esses fins. Tá? Mas essa não é toda a racionalidade, né? Vocês entenderam, né? Para ficar bem claro, né? Esse é o racional em sentido estrito, né? E no caso do construtivismo kantiano, nós partimos da ideia de que somos assim, né? Mas partimos também da ideia de que nós somos razoáveis, né? O que significa que nós elegemos os nossos fins, usamos meios adequados para realizar esses fins, mas também, tá? Nós somos pessoas dispostas a nos submetermos a certos limites, tá? Para que, ao perseguir nossos fins, nós perseguimos os nossos fins sob condições que sejam aceitáveis também para outros, né? Também para outros agentes racionais e razoáveis como nós. Tá? Então, o racional aí, né? Não é o que age ilimitadamente apenas no seu próprio interesse, né? É alguém que é capaz de refrear suas ações e escolher para perseguir os seus fins apenas meios que sejam compatíveis, né? Ou persegue seus fins apenas sob condições que sejam aceitáveis para os outros. Tá? Então, eu vou pedir licença para vocês para voltar, né? Essa seria a pergunta básica, né, do construtivismo kantiano, né, das diferentes versões de construtivismo kantiano. Né. Então, considerando que nós somos agentes assim, né, racionais e razoáveis, que normas são apropriadas para nós? Né, tendo em vista o que nós somos, né, tendo em vista essa concepção do que nós somos. Bom, aí é só referência mesmo, tá? Para vocês serem apresentados aí, né? Para outros membros da família, né? Então, esses são exemplos de construtivistas contemporâneos da família kantiana, tá? Se surgir oportunidade, ou talvez depois respondendo alguma pergunta, posso comentar algumas diferenças, né? Isso, né? Fica só como referência, não vou perder mais tempo, já falei bastante. Vamos então para a versão de construtivismo kantiano, que é o nosso objeto aqui, né? Que é a do Rawls. Tá? Bom, então, vejam, né? Eu repeti a pergunta aí, né? A pergunta com a qual eu caracterizei o construtivismo kantiano, né? Que normas são apropriadas para agentes racionais e razoáveis como nós, né? No caso do Rawls, né? Uma primeira peculiaridade, né? Depois eu vou salientar outras, né? Mas é que essa pergunta, ela já ganha um pouco mais de precisão, porque a pergunta, como eu até já antecipei, inclusive vocês já deviam saber, né, o Rawls não está interessado em normas morais em geral, mas em certas normas morais, que são os princípios de justiça, né, e não de qualquer justiça, né, da justiça para a estrutura básica da sociedade, né. Se vocês quiserem depois esclarecer algo a respeito disso, estou à disposição, tá? Mas então é isso, né? Não é uma pergunta sobre o que o Rawls quer construir, né? Não são normas morais em geral, uma classe dessas normas, né? Os princípios de justiça para a estrutura básica de uma sociedade, tá?
Então, vamos lá. Eu queria, então, como eu disse, chamar a atenção para algumas peculiaridades, né? Então, uma é essa que eu já adiantei, né? Outra é a do procedimento. Então, lembrem também que eu disse, logo atrás, né, que o... Como é que as diferentes versões de construtivismo se definem, né? É um ponto de partida, tá? Então, como é que eu construo, né? Ou a partir do que eu construo, melhor dizendo, né? Depois, como eu construo, né? Como é que eu chego, né, as normas, né, princípios, o que é que seja, né? E aí, no caso do Rawls, então, algo que é bastante peculiar, né, do construtivismo dele é o procedimento, né, esse como é que se chega, né? Então, o ponto de partida são essas ideias, né, do racional e do razoável, né? Mas para eu chegar aos princípios de justiça, então, eu parto essa ideia e eu chego aos princípios me valendo de um certo procedimento, que é o procedimento da posição original, tá? Então, a ideia do Rawls é de que se eu me imagino na posição original, né, nós nos transportarmos à posição original, é uma maneira, né, uma estratégia, né, para dar uma resposta para aquela questão, né? A questão básica, né, que normas são apropriadas para a cooperação social entre agentes racionais e razoáveis, né? E por que a posição original é o procedimento adequado, né? É porque ela incorpora essas ideias, tá? Então, quando eu me pergunto sobre os princípios, né, que princípios eu escolheria na posição original, né, na verdade é a mesma pergunta, mas é uma maneira mais, talvez, ilustrativa de fazer a pergunta, né? É uma maneira de fazer a pergunta que me guia para a resposta, né? De uma maneira mais eficaz do que a pergunta original, né? Mas para o Rawls, eu diria, é a mesma pergunta, fundamentalmente, né? A posição original é uma maneira só de detalhar aquela questão inicial, né? Mas, no fundo, nós estamos fazendo a mesma pergunta, né? E então, sobre isso que eu queria me deter um pouco, né? Por que que a posição original incorpora, ou como ela incorpora, né, essas ideias de racionalidade e razoabilidade, tá? Então, primeiro é o seguinte, vamos começar pelo mais fácil, né? A ideia da racionalidade. A posição original incorpora essa ideia porque, quando nós perguntamos pelos princípios, né, acho que vocês sabem disso, né, nós nos perguntamos sobre os princípios que são mais vantajosos para nós, né? Então, a razão fundamental para eu não escolher na posição original o princípio utilitarista é que não atende aos meus interesses, né? E esses contratantes, né, fictícios, né, que estão na posição original de liderança do princípio de justiça, a instrução que eles recebem é de que devem pensar no que é bom para si, né? Então, à primeira vista, né, alguém até poderia pensar, então a posição original só incorpora a ideia mais estrita de racionalidade, né? Então estão ali cada um pensando no que é bom para si, né? Apenas nos seus interesses e não no que é razoável. É verdade que a deliberação, né, que a escolha dos princípios na posição original, ela é orientada assim, né? A pergunta é: que princípios são vantajosos para mim, tá? Só é assim, né?
E isso só é compatível com o fato de a ideia de razoabilidade também ter importância, porque essa ideia de razoabilidade ela já está incorporada na posição original. Né? Então, quem escolhe os princípios não precisa pensar no que é aceitável para os outros, porque aquilo que diz respeito ao razoável, porque as demandas do razoável, elas são as demandas que definem as circunstâncias e os limites da escolha. Tá? Então, o fato de eu ter que escolher sob o véu da ignorância, né, responde ao razoável. Né? Ah, porque eu não posso saber quais são as minhas características, né? E então escolher princípios que favorecem alguém como eu, né? Branco, heterossexual, né? Justamente porque a ideia de que princípios de justiça devam ser especialmente favoráveis para quem é branco e heterossexual não é uma ideia aceitável para os outros. Né? Então, bom, eu acho que isso não é nenhuma novidade, né? Eu não estou surpreendendo ninguém. Então, o véu da ignorância é uma maneira de incorporar à posição original a ideia de razoabilidade. Tá? Talvez seja menos conhecido, né, é que há outras condições da posição original também são sensíveis a essa ideia. Né? Eu vou, e aí para terminar essa parte, me referir a mais duas. Né? Uma é o que o Rawls chama de condição de finalidade, né? Que é o seguinte, né, as partes são instruídas a escolher princípios de justiça com a seguinte cláusula, né, vocês vão escolher esses princípios de justiça e são esses. Não tem como mudar de ideia depois. Né? São os princípios que vão governar a vida e a sociedade, né? Sem direito a arrependimento. Né? O que justifica essa condição? Né? É o razoável. Né? Vocês imaginem eu entrando em um jogo com alguém, né? Em uma aposta, melhor ainda, né, aí eu digo assim, ó, os termos da aposta são os seguintes, né, se o campeão brasileiro for o Flamengo, ganho eu, se for o Palmeiras, ganha tu, tá? Mas é o seguinte, ó, depois que o campeonato acabar, pode ser que eu mude, tá? Pode ser que eu mude os termos da nossa aposta, tá? Não é razoável, né? Então quando eu proponho para alguém, né, termos de convivência, né, cujo resultado é incerto, né, pode ser bom para mim, né, ou pode até não ser tão bom, né, pensem, né, tudo bem, concordamos lá com o princípio da diferença. Mas aí eu abro os olhos, né, levanto o véu da ignorância e descubro que eu sou alguém que poderia ficar muito mais rico, né, se a minha sociedade não me tributasse como manda o princípio da diferença. Aí eu digo, não, então vamos voltar atrás, vamos mudar. Não, né, se eu entro em uma... não é uma aposta, é isso, né? Mas também a escolha dos princípios na posição de nó é uma escolha cujos resultados são desconhecidos para as partes, né? É como em uma aposta, né? E é razoável entrar em uma aposta e dizer, mas dependendo do resultado, depois vão mudar? Não. Né? Então é justamente isso, né? Essa condição de que os princípios escolhidos são aqueles, né, e não dá para mudar de ideia depois, é uma condição também que incorpora a posição original, essa ideia de razoabilidade. E por último, queria mencionar também a importante condição de publicidade. Né? A condição de publicidade é a seguinte, né? Quaisquer que sejam os princípios que nós escolhemos, né, eles têm que ser princípios transparentes para os cidadãos. Né? Então, não vale escolher princípios que só permitirão uma convivência pacífica, né, se forem desconhecidos. Né? Vocês imaginem eu propondo para alguém o seguinte, olha... Né, Eu vou definir os nossos termos de convivência, tá? Segundo um certo princípio. Mas é importante, né, para que a nossa convivência dê certo, para que ela seja bem sucedida, né, para que
para que ela seja pacífica e frutífera, que tu não saiba qual é esse princípio que vai regular a nossa convivência. Tá? Isso também não é razoável, né? Se algo bom o suficiente, tem que ser algo que regule a vida das pessoas, que as pessoas saibam, né? Saibam que a sua vida está sendo regulada por esses princípios e consigam conviver pacificamente, consigam, inclusive, aderir aos termos de convivência, né? No caso da justiça pró-rol, são as instituições sociais, né? Então, eu tenho que me sentir motivado a respeitar as instituições por saber que elas se governam por certos princípios, né? Não pode ser algo que só dá certo se os princípios forem opacos, né? Não forem conhecidos pelos cidadãos, tá? Bom, né? O que ajuda, eu acho, né? Entender o Rawls como um construtivista, né? E entender o que é o construtivismo. Eu espero que essa parte última da aula agora tenha respondido em alguma medida essa questão, né? Então, eu entendo, eu acho, né? Melhor a teoria da justiça quando eu percebo que a maneira que o Rawls tem de chegar aos princípios de justiça é uma versão de construtivismo, né? Então, o que significam esses princípios, né? E então entender que o Rawls está fazendo algo que é similar ao que outros autores fazem, né? Com as suas peculiaridades, tá? Vamos lá, parte final, tá? Algumas questões para encerrar, tá? Primeira questão que eu não mencionei até agora, né? Não vou poder falar muito sobre ela. O tempo é escasso e é uma questão difícil, né? Mas é uma questão embaraçosa para o construtivismo em geral, né? Que é a questão da validação do ponto de partida, né? Tudo bem, né? Partimos de uma certa concepção de pessoa, né? No caso dos kantianos é uma concepção de agência racional, né? Mas o que me autoriza a começar assim, né? O que justifica que eu comece assim, é que eu parta disso para chegar a um certo resultado, né? O resultado, no caso, são normas morais ou princípios de justiça, né? Então, uma objeção que se faz, eu falei das vantagens no início, né? Uma objeção que se faz ao construtivismo tem a ver com isso, né? Como é que, e vejo, no caso dos kantianos em particular, né, esse ponto de partida, ele já é normativo, né? Essas ideias do racional, sobretudo o razoável, são ideias normativas, né? O que nós devemos fazer, não devemos, né? Quando estamos pensando nos nossos interesses, no caso racional, quando também, né, quando temos que conviver com os outros, né? E aí a pergunta vem, né? De onde é que sai isso, né? De onde é que se tira esse ponto de partida, né? O Rawls diz, né? Como eu já comentei, né, naquele artigo, né? Construtivismo kantiano. Nem tudo pode ser construído, né? Eu tenho que construir com alguma coisa, né? A partir de alguma coisa. O problema é esse alguma coisa e como é que se valida esse alguma coisa. Bom, na teoria da justiça, tá? O Rawls faz o uso, né? Aliás, ele nunca abandonou essa ideia, né? Mas aparece lá já, né? Essa ideia do equilíbrio reflexivo, tá? E aí uma questão é, né?
O que relação tem o equilíbrio reflexivo com esse problema, né, do ponto de partida, né, do construtivismo? O equilíbrio reflexivo é o seguinte, né, então a ideia do Rosa é de que, bom, né, nós vamos construir os princípios, né, usando o procedimento da posição original, né, vamos chegar a certos princípios, e aí nós vamos testar esses princípios, ou cotejar esses princípios com as nossas intuições. Tá? Sobre o que é certo e errado, e em particular sobre o que é justo. Tá? Isso vai fazer com que, bom, né, nós confirmemos esses princípios, tá? ou pode nos levar a uma revisão. Tá? Vou dar um exemplo. Né? Então, vamos imaginar que eu compre a ideia do Rawls e me ponho na posição original, né, faço eu a minha construção aos moldes rosianos. E aí chegam os princípios de justiça. Mas antes disso, né, ou independentemente disso, eu sou alguém que acredita firmemente que o aborto é um crime, tá? E que, portanto, não deve haver sob hipótese alguma, ou apenas em hipóteses excepcionalíssimas, direito ao aborto. Tá? Eu vou ter uma dificuldade, porque eu posso, então, perceber, né, que se eu seguir o caminho do Rosa até o fim, né, que eu retirei da posição original um princípio, que é o princípio das liberdades, com base no qual é plausível, né, que as mulheres tenham direito ao aborto, né, não sei, até o fim do primeiro trimestre, algum direito ao aborto, né, e aí então eu vou ter, vou ver esse dilema, né, eu segui um procedimento que me parece justificado, né, mas eu cheguei a uma conclusão que contraria uma das minhas intuições mais persistentes sobre o que é certo e o que é errado. Tá? Aí eu gosto do seguinte, olha, quando isso acontecer, né, das duas uma, tá? Essa pessoa pode revisar aquela intuição, né, então acabar se convencendo de que bom, né? Pode até ser que eu considere o aborto objeto, né? Mas isso ainda é compatível com reconhecer que haja direito ao aborto, né? Então posso revisar a minha intuição, ou posso, diz o Rawls, revisar a concepção de justiça. Tá? O que significa isso? Tá? Então, aí tem duas interpretações. Uma interpretação é de que esse seria o teste final. Então, se nós perguntássemos, né, para o Rawls, né, sobretudo para o Rawls de uma teoria de justiça, mas como é que se valida, né, esse processo de construção, em particular, como é que eu valido, né, aquilo que foi posto, aquilo com o que a construção começou, né? Então, uma interpretação é de que a resposta do Rawls é o equilíbrio reflexivo. Tá? Isso aí é do Rawls um coerentista. Tá? Significa alguém cujo teste final da moralidade é de que as minhas diferentes concepções, juízos morais, eles se coadunem uns com os outros. Tá? Então, se deu certo, né, se eu consegui harmonizar, né, esses princípios de justiça que foram construídos com as minhas intuições, seja revisando as intuições, seja revisando os princípios, esse processo todo foi validado e não dá para esperar nada além disso, né? Então, nada além do que a coerência como teste final. Tá? Essa é uma interpretação. Uma outra interpretação é de que o equilíbrio reflexivo, ele serve apenas para fazer uma revisão do procedimento. Eu simpatizo mais com essa segunda interpretação. Tá? Então, é de que o teste do equilíbrio reflexivo, ele não me fornece hipótese alguma a revisar a minha ideia inicial, né, a minha concepção, a concepção de pessoa da qual eu parto, né, mas tão somente o procedimento. Né. Então,
Se eu cheguei ao princípio das liberdades, né, e esse princípio das liberdades conflita com a convicção profunda que eu tenho sobre a privacidade do aborto, de novo, né, tem a opção de eu revisar essa minha convicção, né, essa minha intuição sobre o aborto. Mas se eu tivesse que revisar alguma coisa no procedimento, né, no processo de construção, seria essa parte. Do que eu chamei de procedimento, tá? Então, eu teria que pensar o que houve de errado, né? Na modelagem da posição original, tá? E então revisar essa modelagem para talvez chegar então a princípios de justiça que se harmonizem com as minhas intuições, tá? O ponto é que essa segunda interpretação sobre o papel do equilíbrio reflexivo, né, ela vai fazer com que ainda fique aberta, né, não respondida a questão do ponto de partida, né. O que valida, né, que eu comece a minha atividade, né, essa minha atividade reflexiva com uma certa ideia de razão, né, ou racionalidade e razoabilidade. Muito bem, essa questão, né, que então, no primeiro livro, né, numa teoria da justiça, é uma questão que talvez. Pode ser, né? Segundo uma certa interpretação, o Rawls responda com um equilíbrio reflexivo, né? Mas essa não é a única interpretação possível. No liberalismo político, e essa é uma das diferenças mais importantes, né, entre os dois livros, no liberalismo político é uma questão que o Rawls abertamente se recusa a responder, tá? Então, ele não vai dizer nada, né? Aliás, ele dirá, né, que é uma parte essencial do liberalismo político não ter nada a dizer sobre o status moral do ponto de partida, tá? E essa também é uma diferença importante entre o construtivismo rawlsiano e o construtivismo kantiano, tá? Kant defende a ideia, né, de que, assim, pelo menos nós podemos nos pensar como racionais, né? Essa maneira como nós somos inteligíveis para nós mesmos, né? Pode ser, tá? O Rawls, o liberalismo político, vai dizer, pode ser, essa é uma justificativa, mas eu não vou endossar essa justificativa e nenhuma outra para o meu ponto de partida, tá? Então, ao contrário, ele vai dizer, essas ideias de que os cidadãos, né, são pessoas razoáveis e racionais, livres e iguais, são ideias que nós vamos encontrar na cultura pública de sociedades democráticas e o meu procedimento de construção, ele passa essas ideias por isso, né? Porque são ideias disseminadas na cultura pública de sociedades democráticas. Qual é o status moral disso, tá? Se nós somos mesmos assim, qual é a justificativa para começar com essas ideias? Não cabe, tá, a uma concepção política de justiça responder, tá? Então, o Rawls, o liberalismo político, vai delegar, tá, essa questão última, né, da validação do processo de construção para o que ele chama nesse livro de doutrinas abrangentes, tá? Então, são doutrinas morais, religiosas, né, que vingam, vicejam em sociedades democráticas e que podem ter as suas respostas para as questões últimas da moralidade, tá? Justamente porque o Rawls espera, né, que a concepção de justiça dele seja uma concepção a qual essas doutrinas abrangentes, né, com as suas diferenças respostas últimas para as questões da moralidade possam aderir, tá? Então, que tanto um realista, né, quanto um emotivista possam, embora tenham as suas divergências, né, sobre o status da moralidade, que eles possam estar de acordo com essa concepção de justiça como concepção política. Então, por isso, tá, é uma questão que é crucial para o construtivismo, que é a questão
da validação do ponto de partida é uma questão que o Rawls, da segunda fase, né, deliberadamente não responde, tá? Como eu disse, né, ele faz questão de não responder, porque é parte do projeto liberalismo político de que nós tenhamos uma concepção de justiça cujos fundamentos últimos não sejam definidos, esses fundamentos têm que ser reconhecidos pelas diferentes doutrinas que ganham adeptos, né, em sociedades democráticas. Cada uma vai dar sua resposta, mas a expectativa de que elas possam convergir em relação ao resultado, né, da construção, aos princípios de justiça. Tá, pessoal, eu tenho alguns receios, né, de que ela tenha sido completamente inútil, possível, né, e também o receio de que, bom, né, eu tenha exagerado, né, ter dado uma aula difícil demais, tá? Quando eu preparei, me parecia de um jeito, enquanto eu dava aula, eu achei que estava dando uma aula inadequada para um curso introdutório. Se é verdade, eu peço desculpas para vocês por isso, mas eu quero também ficar à disposição para, com as perguntas, talvez com algum esclarecimento, fazer com que a noite não seja de todo perdida para vocês. Ok? Agradeço muito a atenção e por hora era isso. Bom, Leandro, não é possível que a aula tenha sido inútil de maneira alguma. Eu acho que o tema é difícil e para algumas pessoas árido, né? As questões metateóricas e de construção, de argumentação moral, se existe ou não verdade moral, essas coisas são áridas para várias pessoas. Não sei se são áridas para o nosso pequeno grupo, que o nosso pequeno grupo é um grupo de pessoas especialmente interessadas nessas coisas. Então, enfim, em primeiro lugar, não é possível que tenha sido inútil. Tenho certeza que todos nós discordamos dessa possibilidade. E foi difícil, mas não mais difícil do que o tema é, né? A culpa é do tema, Leandro. A culpa não é do professor. E acredito firmemente que você o tornou mais fácil. Eu tenho algumas perguntas minhas, algumas delas foram perguntas que eu pensei para tentar tornar o assunto mais fácil caso a gente tenha público de graduação. Olha, tá cheio de protestos aqui dizendo que a aula foi super inteligível, que todo mundo teve ganhos de entendimento, tá? Já vieram os protestos contra a ideia de que a aula possa ter sido ruim. Parece que gostamos. Devem ser alguns familiares e amigos. Olha, algumas dessas pessoas são meus alunos e não te conhecem. Então, tem pessoas insuspeitas aqui. Olha, eu vou ler as três primeiras perguntas e, se der tempo... Pessoal, as perguntas são muito bem-vindas, tá? E não existe pergunta boba. Ainda mais sobre tema tão difícil. Vou ler primeiro a pergunta de Cláudia Inês. Seria possível dizer que os princípios devem ser objetivos, determinados previamente à escolha, e as partes têm que ser livres e iguais para todos na validação do ponto de partida? Isso que é pergunta difícil. Quer que eu leia novamente? Quero. Seria possível dizer que os princípios devem ser objetivos, determinados previamente à escolha, e as partes têm que ser livres e iguais na validação do ponto de partida? Olha, dá uma tese a resposta. Luz Ângela Tarazona. Posso responder essa, Sam? Pode, sim, claro, pode sim. Obrigado, viu, Cláudia? É um ponto, vamos dizer, de honra do construtivismo negar uma das sugestões, né, de que há princípios anteriores à escolha. Né? Então, aí a questão
status ontológico, né, dos princípios, né, de que eles são construídos. Então, não há nada, não há nada antes de nós deliberarmos, e só há aquilo que é resultado da nossa deliberação. A outra questão da objetividade, né? Então, aí aquilo que eu frisei, ou pelo menos tentei no início, né? Ao mesmo tempo em que a moralidade é algo que nós fazemos, né? Para o construtivismo, né, não significa cada um tem o seu código, né? A pretensão do construtivista é ainda conseguir dizer, né, que alguém está certo e alguém está errado, porque tudo bem, há um ponto de partida, né, mas com esse ponto de partida há resultados que parecem possíveis e outros não, né? Então é só pensar no que é o projeto do Rawls no primeiro livro, né? Ele passa boa parte desse livro tentando nos convencer, né, de que aceito o ponto de partida e o procedimento, né, não há como endossar o utilitarismo, né? Então, essa é a pretensão do construtivismo, né? Ao mesmo tempo em que não precisa apelar para algo que é metafisicamente suspeito, né? Dizer que o nosso mundo é povoado também por normas morais, né? Ao mesmo tempo não abrir mão da objetividade. Leandro, antes de eu ler as duas próximas perguntas, eu queria fazer uma pergunta que eu acho que é uma coisa que já estava na sua apresentação, mas que ajuda a gente a entender melhor. Eu queria pedir para você desenvolver um pouco mais para a gente a diferença entre racional e razoável, né? Como a diferença entre racional e razoável implica formas diferentes de pensar o conhecimento moral, né? Você fala que existem construtivismos em que a ideia de racional entra e outros em que a ideia de razoável entra, né? Qual é a diferença desses dois tipos de construtivismo e como a opção por um conceito ou outro tem implicações sobre como se concebe o conhecimento moral? E aí, uma pergunta assim ligada a essa pergunta, né? Essa questão do construtivismo não ter ponto de partida. Por que que a ideia de razoável e a ideia de racional não são pontos de partida? Tá. Não, eu assim, até te agradeço por essa pergunta, Sam, porque essa é uma parte da apresentação que eu poderia ter ou preparado melhor ou exposto melhor. Tá? É o seguinte, essa distinção entre o racional e o razoável, o Rawls faz, né? Não necessariamente todo kantiano faz, mas todo kantiano ele junta essas duas ideias, né? Então, vamos pensar no próprio Kant, né? Quando a primeira fórmula do imperativo categórico, né? Eu tenho uma certa máxima de ação, né? Me ocorre agir segundo uma certa máxima, né? Eu estou em tremendas dificuldades financeiras,
Aí eu tive a ideia de pedir um empréstimo para alguém, né, sabendo que eu não vou conseguir pagar. Né. A máxima da minha ação é, se eu estiver em apuros financeiros, eu então posso, né, pedir um empréstimo, mesmo sabendo que não pagarei. Né. O teste, né, do empréstimo categórico é se eu posso querer que essa máxima seja universalmente seguida. Tá? Então, aí repara, né, como eu consigo encontrar as duas ideias. Né? Então, se eu posso querer, significa, né, que eu sou um agente, tem que considerar como é que seria um mundo, né, para alguém que tem os seus fins a perseguir, como é que seria um mundo em que todos... ou qualquer um que estivesse precisando, né, de dinheiro, fizesse empréstimo sem estar disposto a pagar. Né. Eu posso chegar à conclusão de que isso é algo que me atrapalharia, né, como agente. Né, não convém aos meus interesses, porque eu posso, para começar em um mundo assim, ninguém emprestaria, né? As pessoas não confiariam umas nas outras. E aí eu posso chegar à conclusão de que, devo chegar à conclusão para o cliente, né? De que então essa é uma máxima que eu não posso querer que seja universalizada, né? Porque não convém aos meus interesses, ou melhor, convém aos meus interesses se eu eventualmente precisar, alguém esteja disponível para mim fazer um empréstimo, né? Então, eu penso no que me é vantajoso, mas ao mesmo tempo eu testo se a máxima é universalizável. Né? Então, o que conta não é só o que é vantajoso para mim, né? Se os outros podem, né? Ou se todos podem se comportar como eu estou pretendendo me comportar. Né? Então, só que o Kant não vai fazer essa diferença, ele vai dizer a lei moral é uma ideia da razão, tá? Só que a razão para ele envolve isso, né? Envolve eu pensar no que me convém, né? No que atende aos meus interesses como agente, mas também naquilo que é aceitável para os outros. Então é isso, né? É só uma questão de nomenclatura. Que por que às vezes se faz como o Holmes, né? O racional e o razoável. Para contrastar com certas ideias de racionalidade que não são de matriz kantiana e que entendem a racionalidade como envolvendo só o que eu chamei de racional, né? Que é uma ideia hobbesiana, né? O que justifica o contrato é que ele atende aos interesses egoístas de todos os contratantes, né? O Hobbes não usa no seu contratualismo, não tem nada dessa ideia do razoável, né? Ele se vale de uma concepção de existência racional, tá? Só que é o racional com uma perna só, né? Então é por isso, né? Pelo menos eu julgo que seja por isso, que o Ross insiste nessa distinção, tá? Mas é isso, às vezes só se fala em razão, só que tem que entender que quando é um kantiano, tudo leva a crer que o racional é esse racional que inclui o razoável, tá? Então é isso. Não sei se melhorou, se foi pior emenda do que o soneto. Não piorou de maneira alguma. Vou passar as próximas perguntas. Eu vou sair ligeiramente da ordem, gente, mas eu anotei as perguntas todas, porque eu vou fazer duas perguntas que têm a ver com essa questão do racional e do razoável, porque eu acho que isso ajuda na nossa progressão do entendimento. Denilson Verri, o construtivismo, abre aspas, sintetiza todos os requisitos relevantes da razão prática e mostra como os princípios de justiça resultam dos princípios da razão prática, fecha aspas. Esse não é um ponto de partida?
A razão prática é simplesmente apresentada, apresentada entre aspas, não carece de justificar a própria razão. Né? Denilson estava falando sobre o mesmo tema que a gente estava falando agora. E aí uma pergunta do Bruno Cariello, e aí depois eu volto para a ordem, tá, pessoal? Bruno Cariello. Obrigado, professor Leandro. Pergunta. Os juízos ponderados em equilíbrio e reflexivo têm status epistêmico privilegiado? Se sim, eles se justificam por outras crenças ou sustentam as outras crenças? Continuando. Esses pontos fixos dos juízos, tolerância, não escravidão, etc., poderiam funcionar como fundações? O construtivismo, admite fundações? E aí depois, eu volto para as outras perguntas, que essas já são bem cascudas. O Bruno, obrigado. Tá, questão. Depois vem as cascudas. Para mim, essa já é cascudíssima. Pois é, e aí, como se costuma fazer, aconselhar fazer quando vem uma pergunta difícil, responder com outra pergunta. Tudo bem, mas como é que eu valido essas intuições, né? Então, essa é a questão, né? Então, tu pode achar que tudo que dá para fazer é chegar a juízos que se coadunam uns com os outros, né? Esse é o tal do coerentismo, né? Eu não acho que o voz do liberalismo político, não, da teoria da justiça seja um coerentista, embora essa seja uma interpretação possível, tá? Na teoria da justiça ele faz referência a uma interpretação kantiana, né, que vai nessa linha aí eu diria, né, da afirmação do Denilson, né? Então que é para dizer, olha, nós somos autônomos, né? Nós somos somos racionais e razoáveis, né? Pelo menos como eu disse, né, nós conseguimos nos pensar assim, né? E aí então a justiça como equidade é uma concepção de justiça, poderíamos vê-la como uma concepção de justiça adequada para o que nós para essa concepção, né, de nós mesmos que é inevitável, né? Então, isso sugeriria aquela outra interpretação que eu dei, né, de que esse teste do equilíbrio reflexivo é um teste do procedimento. Então, que seria apenas assim, comparar os princípios que resulta da posição original com esses juízos. Eu não chamaria de fixos, né, porque o equilíbrio reflexivo pode envolver eu revisar também esses meus juízos independentes, né, mas que esse teste é um teste para o procedimento. Então, talvez nós não tenhamos modelado adequadamente, né, essas ideias iniciais de agência, né, temos que revisar o procedimento. É isso, né, como eu disse, é uma interpretação que me é mais simpática. Lendo agora em ordem, a pergunta de Luz Ângela Tarazona. Como você vê a aplicação de uma teoria da justiça como forma de organização social na realidade latino-americana em tantas situações de injustiça e desigualdade social?
Eu não paro, são todas perguntas cascudas, Leandro. Ivana Pequeno, onde ficam as mulheres e os animais na posição original? A primeira pergunta, perdão, a primeira São pergunta é da essas as duas perguntas. Rosângela e depois da Ivana. A pergunta da Luz Ângela é: como você vê a aplicação de uma teoria da justiça como forma de organização social à realidade latino-americana, com tantas situações de injustiça e desigualdade? Aí a pergunta da Ivana Pequeno, onde ficam as mulheres e animais na posição original? E aí tem uma pergunta de Patrícia Reis, que também é sobre a posição original. Na posição original, as pessoas têm intuições? Você poderia explorar mais esse ponto? Tá. Só confirmo o nome da primeira pessoa que perguntou. É Luz Ângela. Luz Ângela Tarazona. Bom, Luz Ângela, a tua pergunta poderia dar causa a uma palestra aqui e eu não vou cometer essa barbaridade com vocês, né? Então, vou dar a resposta mais curta e cômoda, de dizer que é uma concepção de justiça que tem um papel crítico, né? Então, ela permite contrastar as nossas instituições com instituições ideais que atenderiam aos princípios e então tirarmos a conclusão de que as nossas instituições são injustas, né? Por que são injustas, né? Que padrões elas deveriam atender para serem justas, né? Então, é por aí. O fato da injustiça em si, né, não é o que põe em xeque o Rawls, né? Poderia pôr em xeque, aí é uma outra questão, aí é de novo o ponto de partida, né? Dizer que essas ideias, né, do racional e do razoável, né, as ideias em si, ou a maneira como o Rawls as detalha, sofrem de etnocentrismo, né? São ideias falsamente universais, né? Na verdade, não são, né? Então, aí tem a chamada crítica decolonial, né? Mas essa é a parte, essa seria a versão complicada da resposta, vou ficar por aí, tá? Depois a Ivana, né? Mulheres e animais. Bom, Ivana, é outra palestra, né? Aliás, vai ter, né, inclusive, né? Que é a tua palestra, não é essa? Pois é. Então, a parte das mulheres eu vou te pedir para esperar depois você falar, né? Melhor, eu acho, né? Vou ficar com os animais, assim, não tem, tá? Quer dizer, não tem nada na concepção de justiça do Rawls que nos diga algo a respeito dos animais. Por quê? Né? Porque é uma concepção de justiça para agentes capazes de cooperar, né? E a capacidade de cooperar inclui aí, né? A capacidade para uma concepção de bem, para um senso de justiça, é algo que os animais não têm, né? Então, isso significa que o Rawls é contra os direitos dos animais? Não, tá? Aí tem que prestar atenção para as pretensões ilimitadas da teoria, né? Então, é uma questão muito pontual, né, que o Rawls passou a vida inteira tentando responder, né? A vida em sociedade é uma vida cooperativa, né? É uma divisão de trabalho, né? Essa vida em sociedade, a cooperação social, ela é benéfica para nós, né? Para nós que cooperamos. Mas como é que os benefícios e os encargos dessa cooperação devem ser distribuídos, né? Ou como é que as principais instituições sociais devem distribuir esses benefícios e encargos?
Então, isso vai fazer com que como é essa questão pontual, né, isso vai fazer com que o Rawls não tenha resposta, né, não se propôs a dar resposta para inúmeras questões éticas, né, e a dos animais é uma delas. Tá? E, ouça, me ajuda aí com a terceira pergunta da Patrícia, né, Quer que eu pergunta leia sobre novamente? as intuições na posição original, não é isso? É isso. Ela pergunta se na posição original as pessoas têm intuições. E se você poderia falar um pouco mais sobre isso. Sobre o que as pessoas sabem, pensam, né? Eu completando ela um pouco, né? Para além de intuições, se você poderia dizer para eles, o que mais as pessoas, teriam na posição original. Uma resposta ainda um tanto técnica, né, é dizer o seguinte, né, bom, nós somos racionais e razoáveis, né, ou pelo menos a nossa cultura pública nos retrata assim, né, que princípios nós escolheríamos levando em consideração apenas isso, né, ou apenas isso e mais fatos gerais sobre a vida em sociedade, né? Mas nada mais a nosso respeito, né? Então, que eu seja homem, branco, ateu, nada disso, tudo isso é além do racional e do razoável, né? Então, tudo isso é irrelevante. Então, em suma, é isso, né? Todas as informações são sonegadas, a não ser aquelas que dizem respeito à caracterização de alguém como racional e razoável. Ivana, eu vou, como o Leandro disse, na última aula desse minicurso a gente vai falar de questões que não foram diretamente teorizadas por Rawls, mas que há rawlsianos que teorizam em relação a gênero, sexualidade e raça e outras pautas identitárias. Bom, mas assim, só para não te deixar sem resposta, e não porque a sua pergunta é importante e tem a ver com hoje também, tem a ver com todas as aulas, né? Eu te diria de uma maneira um pouco apressada que há mulheres na posição original, assim como há todas as diferenças e desigualdades relevantes em termos de justiça. Só que elas estão sob véu de ignorância, né? Ser mulher ou homem, né? O seu gênero é moralmente arbitrário em relação ao que lhe deve ser atribuído dentro da distribuição dos encargos e benefícios da cooperação social. Então, não é que não existem mulheres na posição original, mas é que o nosso gênero deve estar sob véu de ignorância, porque a gente não deve ter mais ou menos encargos, mais ou menos benefícios da cooperação social por sermos mulheres ou homens, né? Então, é uma forma universalista de pensar o que deve ser atribuído a nós em termos de justiça por causa do nosso gênero, né? Numa sociedade justa, ser homem ou mulher não faria diferença para a gente ter acesso à qualidade de vida, a direitos e à possibilidade de formular diferentes planos de vida e alcançá-los, né? Acho que já passamos por todas as perguntas, mas eu queria fazer uma pergunta final. E, gente, se alguém mais quiser fazer uma pergunta, eu leio depois, do Leandro, responder a minha pergunta final. A minha pergunta é meio uma pergunta, meio uma consideração minha. Eu, acho que, existe uma relação entre os valores que a gente defende. E eu disse eu acho, mas o que eu estou falando, de certa maneira, é amplamente compartilhado, né? Existe uma relação entre os valores que a gente defende normativamente e a forma de construção da argumentação moral, né?
A forma de argumentação moral, ela não é completamente independente dos valores, e aí a gente descobre os valores de maneira independente do método, né? O que eu quero dizer com isso é que eu acho que existem interpretações da igualdade humana fundamental, né, e do que deveriam ser os princípios de justiça, que estão, que são parte da nossa própria maneira, de pensar argumentativamente, né, da nossa metodologia de argumentação, moral. E pensando nisso, eu pergunto para você se você poderia desenvolver para a gente um pouco mais, né, qual que é o lugar da ideia de igualdade e da interpretação da ideia de igual dignidade na argumentação, construtivista. É, aí acho que foi muito assim, a maneira como eu sofridamente teci a linha dessa aula, porque eu tive o propósito de apresentar o Ross para vocês como um kantiano, mas também um kantiano com as suas peculiaridades, né? Sobretudo o Rawls lá do liberalismo político, né? Então, por isso eu dei muita ênfase, né, para essas ideias de racionalidade e razoabilidade, né? O Rawls diz em inúmeras passagens, né, que também, né, a concepção dos cidadãos como livres e iguais, ela é um ponto de partida, né? Eu diria, assim, que é mais uma, assim, uma diferença na maneira de expor, né? Porque essas, assim, só pensar no que envolve a razoabilidade, né? Se eu me comporto como alguém razoável, né? É uma maneira de reconhecer o igual status dos outros, né? E é uma boa maneira, né? Me parece, né? Como honrar a ideia, né, de que outros são iguais a mim, senão que outra maneira, né? Senão a de somente ou não pretender algo que não se sujeite a condições que sejam aceitáveis também para os outros, né? Não pretender algo para mim que eu negue para os outros. Então isso, né? Acho que assim, não são ideias excludentes e nem mesmo são distintas, são maneiras diferentes de descrever o ponto de partida do construtivismo rawlsiano, né? Aí, como eu disse, né, como eu tive interesse em mostrar o Rawls como um kantiano, né? Eu acabei organizando a minha exposição em torno dessas ideias, né? Mas a igualdade e a liberdade estão lá, né? Elas estão envolvidas nessa ideia de agência racional razoável. Ok. Leandro, não temos mais perguntas no bate-papo do YouTube. Temos muitos elogios e agradecimentos. Eu me junto aos elogios e aos agradecimentos do YouTube. Foi uma aula excelente. Acho que saímos hoje entendendo Rawls mais do que antes. Foi um prazer e um aprendizado. Muito obrigada mesmo, Leandro. Você nos brindou com uma excelente aula. Obrigado, Sam. Olha, eu vou dizer para vocês que estão ainda assistindo, né? Tenho dúvidas seríssimas de que vocês tenham saído daqui mais conhecedores de Rawls.
Mas eu acho assim, que a aula com todas as imprecisões, ela pode ter esse benefício, né? Chamar atenção para a importância de estudar, né? Porque não sei da formação do público, né? Mas para quem tem a formação que não é em filosofia como eu, né? Direito, né? Às vezes nós nos apegamos a, então vamos olhar os princípios, né? Mas é importante olhar para os fundamentos, né? Olhar para a teoria como um todo, né? E para olhar para a teoria do Rawls como um todo, precisa ter alguma familiaridade, né? Com esse debate sobre posições metaéticas, né, com o lugar do construtivismo, né? Então, se eu conseguir chamar a atenção de vocês para a importância de saber um pouco disso, né? Estar preparado, né, para um debate sobre isso, né? Não ser surpreendido de calças curtas quando alguém fala em construtivismo, se diz, ah, eu gosto do Rawls, estudo Rawls, né? Mas não faço a menor ideia do que seja construtivismo. Não é bom, né? Não só porque para a reputação de vocês, né? É porque, como eu disse, é importante ter essa visão global da teoria, né? Que envolve isso também, né? Ainda que, ao fim e ao cabo, o interesse de vocês maior seja sobre a filosofia política do Rawls propriamente, né? É bom conhecer um pouco desse braço, né? Isso aí. Obrigado, viu, Sam, mais uma vez pelo convite. Obrigado, Paulo, Mauro, Pedro, a equipe de apoio aí. E para vocês que tiveram a paciência de assistir também, tá? É isso aí, né? De minha parte, boa noite a todos. Eu queria só fazer uma reclamação fútil sobre as suas dúvidas, sobre a sinceridade dos nossos elogios, tá? Fora isso, eu queria dizer uma coisa. Eu acho Não, que. não, é sobre a sinceridade dos elogios, né? Mas eu acho que vocês foram sinceros. Talvez só seja um erro de avaliação, né? Não, não foi um erro de. Tá Não, bom. não, protesto contra o erro de avaliação. Não, mas eu queria dizer uma última coisa antes de desligar, que tem a ver com o que você falou. Eu acho que nós saímos da aula de hoje mais conscientes das engrenagens, né, das articulações entre as diversas partes da reflexão rawlsiana, né? A gente precisa conhecer essas engrenagens se a gente quiser pensar teoricamente, né? Se a gente quiser ser capaz de autonomamente utilizar esses procedimentos de construção teórica que fazem parte de tantos autores, né? Não só de Rawls. Então, quando eu digo que nós saímos entendendo mais Rawls, eu digo isso falando de uma maneira até um pouco, eu diria, um pouco pretensiosa, pretensiosa assim porque é otimista. Eu realmente acho que essas questões das quais você tratou hoje e que a gente entende de um pouco mais agora são questões importantes para a gente pensar teoricamente, em vez de só repetir, né, como um mantra as diversas coisas que a gente leu rawlsianamente, né? Elas servem para a gente questionar as bases da argumentação rawlsiana, para a gente ter consciência dos pressupostos, saber se a gente concorda com os pressupostos. Enfim, eu acho isso tudo da maior importância. Fico feliz que você tenha feito essa opção que você fez essa noite. É isso. Obrigada. E boa noite, pessoal. Muito obrigado, Leandro. Boa noite, Boa Paulo. noite a todos. Até E mais. todas. Obrigado, gente. Boa noite. Eu vou interromper então Nossa, eu fiz uma besteira aqui no meu computador. Agora eu quero interromper e não estou conseguindo interromper a gravação. Boa noite. Obrigado, Leandro. Boa noite. Boa noite a todos. Consegui encerrar. Desculpe, gente. Eu demorei para Foi conseguir. aqui.